Ok, vamos começar? Você tem 5 minutos pra apresentar. Pra começar. Eu fui cozinhar um ovo, mas dentro tinha um pintinho. Já pensou se eu cozinho com o pinto lá dentro? Eu fui cozinhar um frango e a tampa apertou meu dedo. Já pensou se eu cozinho com meu dedo lá dentro? Eu sou bom cozinheiro, seu cozinho todo mundo come. E agora é pra desligar essa merda aí, meu. E agora, desliga! Tá pegando fogo, bicho!